Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo, vamos fazer um exercício sobre propriedades, substâncias puras, termodinâmica. O exercício que nós temos aqui é: inicialmente, o conjunto cilindro-pistão mostrado na figura contém 1 litro de água a 105 graus, com título igual a 0,85. O conjunto é aquecido e o pistão se movimenta e encontra uma mola linear, onde o volume interno desse conjunto é 1,5 litros. O aquecimento vai continuar até que a pressão atinja 200 kPa. Sabendo que o diâmetro do pistão é 150 milímetros e a constante da mola é 100 N por milímetro, calcule a temperatura da água no final do processo. Então, nós vamos colocar o seguinte. No estado 1, nós temos lá uma temperatura de 105 graus. Então, vamos chamar isso aqui de estado 1. Seria 105 graus com um título de 0,85. Nós temos a temperatura e temos o título. Vamos na tabela de vapor saturado para poder obter as propriedades de volume. Então, aqui na tabela de vapor saturado, para essa temperatura de 105 graus, nós vamos encontrar um VL de 0,001047 metro cúbico por quilo, um volume de vapor de 1,419 metro cúbico por quilo e uma pressão P1, que vai corresponder à pressão de saturação, de 120,9 kPa. Com isso, nós já conseguimos encontrar o quê? Nós conseguimos encontrar o V1. Então, o V1 aqui, ele vai ser VL 1 menos o título 1 mais o VV vezes o título 1. Então, vamos substituir esses elementos aí. VL 0,001047, 1 menos X1, 1 menos 0,85, que é o título, mais 1,419 vezes o título novamente, né? 0,85. Então, isso vai representar um valor de V1 igual a 1,2063705 metros cúbicos por quilo. Então, para esse estado 1, nós já temos aí o volume específico do vapor. Com ele, nós podemos calcular o quê? Nós conhecemos o volume, que é de 1 litro, então nós conseguimos calcular a massa. Então, o volume V1 sobre o volume específico V1. N vai ser 1 vezes 10 a menos 3, porque seria de 1 litro, dividido por 1,2063705 metro cúbico por quilo. Nós vamos encontrar aí uma massa de 8,289 vezes 10 a menos 4, quilogramas. E nós já podemos pensar no estado 2. No estado 2, teve a expansão, ele encontrou a mola, mas não exerceu carga. E aí nós conseguimos encontrar nesse estado 2, já temos o volume V2, que é de 1,5 litro, e como não teve ali alteração no contato da mola, ele só encostou na mola, não exerceu carga, podemos falar que P2 vai ser igual a P1. Com isso, nós podemos calcular qual vai ser o volume específico V2. Então, o volume específico V2, ele vai ser o quê? Ele vai ser o valor do volume, que é 1,5 vezes 10 a menos 3, dividido pela massa, que é de 8,289 vezes 10 a menos 4.
Então, daqui nós vamos tirar que o volume V2 é de 1,8096 metros cúbicos por quilo. Tendo esse volume V2 e tendo a pressão P2, que seria igual à pressão P1, nós vamos consultar na tabela para poder ver se ele já atingiu a condição de saturação ou se ultrapassou essa condição de saturação. Então, V2, 1,8096 metros cúbicos por quilo. Como nós já tiramos ali da tabela, inicialmente, ó, o volume de vapor de saturação é 1,419. Como nós temos aqui um V2 de 1,8096, nós podemos concluir que V2 é maior que o volume de vapor, então é maior que o volume na saturação. Então, nesse estado aqui, ele já entra na condição de vapor superaquecido. E podemos já pensar no estado 3, que é quando ele vai comprimir a mola até atingir a pressão final. Então, no estado 3, ele atinge a pressão final, que é de 200 kPa. E nós temos a massa desse elemento aí de dentro, que é de 8,289 vezes 10 a menos 4 quilogramas. Nós vamos fazer o seguinte. Essa pressão P3 foi quando ele comprimiu a mola. Então, quer dizer, nós temos lá que a pressão P3 ela vai ser a pressão P1 mais a força ou a força sobre a área, né, de contato do pistão. Então, seria a força da mola dividido pela área. Só que nós temos aqui também o quê? Esse x, nós temos que pensar em termos de volume. Então, a variação que nós vamos ter aqui, P3, ela vai ser o quê? Vai ser um P1 mais um K vezes a variação de volume. Se nós estamos falando aqui em variação de volume, nós temos que elevar esta área aqui embaixo ao quadrado, justamente por causa desse detalhe. Nós temos aqui, estamos falando em x, x vai representar um volume, se vai representar um volume dividido pela área, nós encontramos esse valor de x. E como nós vamos determinar isso daí? P3, ele vai ser um P1 mais um K, seria a constante da mola, que multiplica a massa vezes o volume específico V3 menos o volume específico V2. Tudo isso aqui vai dividir pela área ao quadrado. Vamos isolar esse V3. Então, para isolar esse V3, nós vamos fazer o quê? Vou jogar esse P1 para cá, vai ficar P3 menos P1. Essa área que está aqui embaixo vai subir, multiplicando aqui, então vai ficar a área ao quadrado é igual ao K vezes M vezes V3 menos V2. Jogo o K para o lado de lá, jogo o M, que está multiplicando o K para o lado de lá. Então, nós vamos ficar P3 menos P1, que multiplica essa área ao quadrado, dividido por K vezes a massa, é igual a V3 menos V2. Isolando esse V3, nós vamos ficar com V2 mais P3 menos P1, que multiplica a área ao quadrado, dividido por K vezes a massa. Vamos substituir os valores aí, né? Então, V3, ele vai ser quem? Ele vai ser um V2, que é de 1,8096, mais, cuidado com as unidades agora. Pressão 3 é 200 kPa, então ele vai ficar 200.000 pa. Pressão P1 é a pressão de saturação, 120 e 900. A área nós temos ali 150 milímetros no pistão, então ela vai ficar π vezes 0,15 ao quadrado sobre 4 elevado ao quadrado novamente, porque aqui nós temos área ao quadrado. Dividido por, se nós temos aqui 100 newtons por milímetro,
Para passar para Newton metro, é só, para passar para Newton metro, é só multiplicar por 1.000. Então, ela vai ficar 100 vezes 10 ao cubo, que multiplica a massa de vapor, que é 8.289 vezes 10 a menos 4. Resolvendo isso daqui, nós vamos encontrar um volume V3 igual a 2.1076 metros cúbicos por quilo. Então, aqui nós já temos o volume específico do estado 3. Com esse volume específico do estado 3, nós temos a pressão, nós podemos avaliar a condição do vapor. Então, continuando aqui, ó, P3 é 200 kPa para um V3 de 2,1076 metros cúbicos por quilo. Vamos pegar a tabela do vapor superaquecido agora, em função dessa pressão. Então, 200 kPa vai corresponder 200 kPa. Com esse valor de volume, nós temos aí um volume de 2.1076. 2.1076, ele vai estar entre 600 graus e 700 graus, que é 2.013 e 2.2443. Nós não temos esse valor, então nós vamos ter que fazer uma interpolação, né? Então, 600 graus corresponde a um volume de 2.013. A temperatura que nós queremos descobrir corresponde a um volume de 2.1076. E 700 graus corresponde a um volume de 2,443. Então, vamos fazer uma interpolação. T menos 600 sobre 700 menos 600 vai ser igual a 2.1076 menos 2,013 sobre 2,443 menos 2,013. Com essa interpolação, nós conseguimos descobrir a temperatura da água no final, que vai dar aproximadamente 641 graus Celsius. Com isso, nós determinamos a condição para água. Espero que vocês tenham entendido, que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe o seu like, faça a inscrição no canal e até o próximo.